A Emater DF oferece o curso Filhos deste Solo para jovens que buscam transformar a produção agrícola da família em grandes negócios. Vamos ver. Como diz a Jucinária, a família dela tem uma pequena roça com alguns pés de manga. Mas a jovem é visionária e quer transformar o pedaço de terra em um negócio rentável. Por isso, decidiu estudar agroecologia no Instituto Federal de Brasília, em Planaltina. Está no primeiro semestre e, desde já, aproveitando todas as oportunidades para conquistar o sonho. Estou aprendendo bastante, está sendo muito ótimo. Aprendendo como fazer projetos também. E você está fazendo graduação de agroecologia, o que você pretende atuar no futuro? É trabalhar com terras mesmo, com agricultura familiar. Jucinária é uma dos 60 participantes do curso Filhos deste Solo, coordenada pela Emater DF, a oportunidade destinada a jovens de 16 a 29 anos de idade, matriculados ou não no Instituto Federal de Brasília. Foram 20 horas de palestras ao longo da semana no campus de Planaltina, do IFB. A coordenadora do Programa de Empreendedorismo e Sucessão Rural da Emater DF lembra que o curso vai além. Ele foi pensado para atender o jovem morador do campo, prioritariamente aqueles entre 16 e 29 anos, na orientação e no encorajamento para que eles façam os seus próprios planos de negócio. Nós temos uma semana de aula direto. Nessa semana, a gente conversa sobre assuntos essenciais na organização de um negócio, que vão desde sucessão familiar, plano, a orientação e a importância do plano de negócios, políticas públicas. Esta é a primeira turma de empreendedorismo rural. Aqui os alunos recebem orientações que variam de políticas públicas a planos de negócios. A ideia é ajudar o produtor rural a virar um verdadeiro empreendedor. É justamente o tipo de conhecimento que este produtor rural quer obter com o curso. Ele já produz soja, milho e outros grãos na propriedade de 200 hectares. Agora, quer aumentar as possibilidades de crescimento nos negócios. Você fazer um plano de negócios bom, bem estruturado, né, para avaliar se o negócio vai ser bem lucrativo ou não vai ser, tem sido um desafio, né? E um curso como esse acho que pode ajudar bastante. O coordenador de extensão e estágios do IFB diz que a parceria com a Emater vem ao encontro do propósito da instituição de ensino. A gente espera no futuro próximo finalizar esse ciclo de estudos que gera um plano de negócio, que eles possam implementar isso para melhorar o desenvolvimento regional aqui do Distrito Federal, em parceria com a Emater, que é uma empresa de grande relevância aqui para a extensão rural. Quando a gente consegue realmente valorizar o que a sociedade tanto busca, nem sempre empregabilidade, mas também empreendedorismo. A coordenadora do programa diz que a ideia é dar continuidade para que mais pessoas ligadas ao campo possam desenvolver o perfil empreendedor. Gente, o campo é tão rico, tá tudo lá, né? A natureza fornece tanta coisa pra gente, a gente tem que saber lidar com ela. E por que não fazer isso virar uma rentabilidade? Olha, gente, investe em você, é a melhor coisa que você pode fazer. Conhecimento é tudo.